campanha maravilhosa após a pandemia, todo mundo estava muito triste, muito abatido com essa situação mundial, né? Mas foi um incentivo muito bom. Eu tenho certeza que vai ser uma corrida inesquecível. Corre já há algum tempo e estamos parados, né, por causa da pandemia. Então, assim, a gente veio aqui para se divertir e é isso, vamos nos divertir. É a minha primeira vez, eu estou encantada com a organização, é a prova da superação nessa pandemia. Todo mundo seguindo o protocolo e só o fato de estar aqui, para mim também já foi uma superação, né? Esse tempo todo sem uma atividade física, eu estava sentindo falta disso. Isso dá energia, isso dá vida pra gente. Foi bem legal, assim, eu fiquei com medo do percurso, de ser cansativo, mas a energia, todo mundo, eu consegui correr num ritmo mais lento, mas consegui correr a corrida toda. A corrida foi ótima, bem organizada, né? Voltando nesse período de pandemia, então não podemos forçar muito para lesionar, mas a organização está de parabéns, ter a iniciativa de fazer uma prova nesse momento, com todo esse protocolo. Ótima corrida, organização top, eu estou muito feliz por esse retorno, que me está trazendo assim grande alegria. Quero fazer um agradecimento a Enel pela excelente organização e que nós que estamos acima de 60 anos, pudéssemos participar sem nenhum inconveniente. Já estamos de olho que talvez tenha outro circuito esse ano, de repente eu vou de novo com ele na barriga.